Estás linda. Linda? Uhum. Linda tipo o quê? Uma capa de revista? Uma modelo da Victoria's Secret? Não. Linda tipo... Linda. Tipo tu. Vocês sabem que me podem dizer a verdade, certo? A sério? Olha. Vê mesmo, olha-te ao espelho. Como é que te sentes? Feliz. E é só isso que interessa. Mesmo. As pessoas geralmente não gostam de mim. Porque eu sou a única que tem coragem para dizer o que mais ninguém tem. Oh, Duda, tu és só desagradável. Lá vamos nós com a mesma conversa de sempre. Tu continuas a mesma. Porquê que traz a Nicole? E o que é que tu tens a ver com isso? É porque, para mim, quando há traição não há amor. E quem é que disse que eu não amo a Nicole? Tu também deves estar muito feliz com a Leonor. Já paraste para pensar que na relação do André e da Mariana só predomina um lado? O do André. E sabes porquê? Porquê? Porque a Mariana é fraca. E não é capaz de dizer que não, mesmo quando está prestes a cometer o maior erro da vida dela. Eles só estão a lutar para ser felizes. Eles só estão a lutar para ser felizes? Ouve! Eu também não concordo com esta ideia do casamento, mas... no lugar deles, não fazias o mesmo? Podes ter a certeza que se eu estivesse numa cama de hospital prestes a morrer, a última coisa que iria querer era que a pessoa que eu amo visse lá. E se fosse a Leonor? E se fosse a Nicole? Estou? Se há 4 anos, quando nos conhecemos naquela festa, alguém dissesse que hoje não estaríamos a casar? Eu nunca teria acreditado. Eu quero muito agradecer-te por teres sido o meu maior apoio. Por me teres consolado nos meus piores dias e por teres rido comigo nos melhores. Por muito pouco tempo que a vida nos reserva, eu quero muito ser o teu marido. E prometo, vou fazer-te o mais feliz possível. Até o meu último suspiro. Olá. O padre está atrasado. André? Estás bem? Precisas de um copo de água que chame alguém? Só preciso que saias. Vai-te embora. Tens a certeza? Escuta. Sai. E não contes nada disto à Mariana. Não te preocupes. Olá. Olá. O que é que foi?
Posso falar a sós com a Mariana? Está tudo bem. Mas o que é que tu tens para falar a sós com a Mariana que nós não podemos ouvir? E é necessário estar em todas as conversas? Não, não é necessário. O André, ele está bem? Quem é que ficou com ele? Está sozinho? Deixaste-o sozinho. Ele já é grandinho. Não precisa de babysitter para nada. Não te preocupes. Eu vou ver dele. Eu aproveito e vou buscar os bancos, está bem? Então? O que é que foi? O padre está atrasado. Faz mal isso acontece. Mais alguma coisa? Vais mesmo para a frente com isto? Tu não me estás a perguntar isso? Estou. Porquê? Tu queres ser como a tua mãe? Não estou a perceber. Queres ser um marido ou queres ser um filho? É isso que eu te estou a perguntar. Eu não tenho tempo agora para isso. O teu pai não trabalha. É a tua mãe que o sustenta. O teu pai não conduz. É ela que o leva para todo lado. É a tua mãe que prepara toda a comida do teu pai. Mas quem és tu para falar dos meus pais? Hã? Tu mal os conheces. Sabes quem é que daqui a 2 ou 3 meses também vai precisar de cuidados? O André. Eu vou estar lá para cuidar dele. Vais? Vou. E quando ele estiver numa cama debilitado, é precisar que lhe deem comida e que lhe mudem a fralda. Até onde é que és capaz de ir? Até onde for preciso. Tu não achas que eu sou capaz? Sabes, eu pensei que tu fosses minha amiga. E eu sou. Não, não és. Porque tu fosses minha amiga, tu não estavas aqui no dia do meu casamento a dizer-me essas coisas todas. É por eu ser tua amiga que te digo as verdades, mesmo que te dou a ouvir. Não, Duda, tu estás a ser uma grandíssima cabra. Isso sim. Tu e o André ainda fazem sexo, quer? Duda, sai! Sai! O que é que estás a pensar? Nada. Não me pareceu que fosse nada. Estou só com um nó na garganta. É só isso. E... queres falar sobre isso? Tenho medo de não conseguir fazer feliz. Mas porquê é que tu achas que não a vais conseguir fazer feliz? Que eu estou rotulado com prazo de validade. Não digas isso. A Mariana está pronta.
para casar contigo. Está feliz? Está linda? E eu sou a madrinha deste casamento. E vou certificar-me de que vai correr tudo bem. Por isso, não te preocupes. Ok. Ok. Estou pronto. Não, não estás. Olha para essa gravata. Eu ia pedir-te ajuda porque eu não sei fazer isto. Está assim tão má? Não. Não está. Tu sabes fazer isso? Agora sim. Obrigado. Tens aqui os teus brincos. Obrigada. Então, não vais deixar que ela te estrague o teu dia de casamento, pois não? Eu só preciso de um tempo sozinha, Nicole. Eu não te vou deixar sozinha. Tu não estás bem. É, eu só preciso de um tempo e vou ficar bem, sério. Podemos não falar, mas eu daqui não saio. Tá cá. Pensa que daqui a nada vais estar com o teu marido na tua lua de mel e que vai ser maravilhosa. Vão se divertir imenso. Tens razão. Sim? Sim. Desculpa, o casamento da Mariana e do André é aqui, certo? Sim, mas está um pouco atrasado. Ok. Vês da parte de quem? Da Mariana. Sou Vera e tu? Francisco, estranho não nos conhecermos. Eles só convidaram as pessoas mais próximas. É, eu costumo estar sempre a viajar, não costumo estar muito tempo no mesmo sítio. Mas podes ficar aqui à vontade. Quer dizer, a Mariana nunca me falou de ti. E ela fala de tudo? Vou tomar umas coisas, mas isso também não interessa. Mas diz-me, por onde é que andaste a viajar? Olha, estive nas Maldivas, na Croácia, na Tailândia, sei lá. Olha, eu sempre quis viajar por esses lados, mas nunca tive a oportunidade. Eu não vivia sem viajar. Se quiseres, posso-te mostrar algumas fotografias que tenho. Sim, força. Então, e se eu me oferecesse para te fazer companhia na tua próxima viagem? Se calhar aceitava. É, se calhar ias gostar. Olá. Olá. Sou a Vera, amiga da Mariana. Eu sou a Nicole, a namorada de Francisco. É, nós estávamos... Estávamos só a falar. Se calhar vou entrando. É, é melhor. Estavam a falar do quê? Das viagens dela. Ela viaja imenso. Nota-se mesmo que estavas interessado nas viagens dela. O que foi? O que foi? Eu não acho normal tu quereres ir viajar com uma Vera, ou lá, como é que ela se chama? Tu sabes que eu gosto de viajar. É, gostas de viajar com toda a gente, menos com a tua namorada, não é? Eu com a minha boneca gosto de viajar e fazer outro tipo de coisas. Francisco. Francisco o quê? Para! Já chega com esta merda. Sei que tu também queres. Quero o quê? Estou a falar contigo! Não podes ver nenhum rabo de saia. Eu só fui simpático com ela. Tu és simpático para todas as mulheres. Impressionante. Ela é que veio ter comigo. Poupa-me. Oh, Nicole. Foda-se. É sempre a mesma coisa. Coitadinha da menina. Não se pode fumar aqui.
Vera, não é? Nicole. Certo. Desculpa aquela cena há bocado. Não tens que pedir desculpa. Já estou habituada. Meu namorado é... mulherengo. O que é que queres dizer com isso? Aquilo que tu viste há bocado, que se estava a fazer a ti. Então porquê é que estás com ele? É um vício. Não consigo imaginar a minha vida sem ele. Sei lá. E achas que isso te faz bem? Não. Não me faz nada bem. Faz-me parecer uma louca. Eu diria que és. Não mais do que tu. É melhor do que ter um namorado dissimulado? É bem melhor do que estar a sofrer por ele, de facto. Então não sofres? Isso é fácil de falar, mas... É mais fácil agir. Será? Namoras tu? Não. Para quê? Para estar assim como tu? Não é bem assim. Nós já fomos muito felizes juntos. Pois, mas se já foram, já não são, certo? É passado. Certo. Mas há toda uma história que tu não sabes e isso tem um peso muito grande. Mas também não preciso de saber. Se não te faz bem, manda fora. Só queria que fosse assim tão fácil. É mais fácil do que parece. Tô cansada, sabes? Cansada. Olha, vamos ter com os noivos, que hoje é dia deles. Vamos. E a Mariana não está muito bem, precisa de uma palavra amiga. Obrigada. Toma. Como é que está o meio do dia? Estás pronto? Prontíssimo. É mesmo isto que tu queres, não é? É mesmo isto que eu quero. Até as crianças estão felizes. É verdade. E tu como é que estás? Depois de ver aquele canhão. A Vera? Yeah. É que tu nem iria no meu casamento, pá. Tu não aprendes. Mano, ela é que vai ter comigo. Claro. Mas depois a Nicole viu-nos a falar. E já discutimos. Nada de novo. Mas eu não tenho culpa. Elas não resistem à carequinha. É que só vais dar valor quando me perderes. E eu estou a falar a sério. É. Devia de ir falar com ela. Devias. Bora, força. A gente já se vê. Boa sorte. Eu depois quero saber tudo, até já. Até já. Nicole, eu já te disse que estou bem. Você está, Nicole? Não me disseste a mim? Vera? Como é que estás? Tu vieste? Sabias que eu vinha? Sim, mas não tinhas confirmado. Eu não ia faltar ao teu casamento para nada. Nem que viesse a nada. Eu sei. Obrigada. Obrigada por vires. E tu? Como é que estás? Linda, já vi. E já viste o André? Sabes que isso dá azar. Tantas superstições. Sabes que eu acredito nelas. Mas e tu? Diz lá, onde é que andaste? Olha, vi agora das Maldivas. Tive lá uma aventura que devias adorar. Que
cara é essa? Eu não gostei de como falaste comigo, à frente da Mariana e da Nicole. Eu só vos pedi para sair. Foi o que tu disseste. É o tom. É a forma como tu falas comigo constantemente. Eu não mereço. E tu achas que eu mereço ter sido traída? Eu já te disse que foi sem querer. Que não pensei. Mas tu me queres mesmo atirar coisas à cara. Lembra-te também que logo a seguir, com os teus olhos nos meus, foste por cima e fizeste pior. Já pensaste que tudo isto poderia ter sido evitado? Se parasses de me querer controlar e olhasses mais para ti? Mas a discussão agora é sobre isso? Sobre gostar de ser o centro das atenções? Eu é que sou o centro das atenções. Eu errei uma vez. E tu foste por cima e fizeste pior. Magoaste-me. Tu sabias o quanto uma coisa daquelas me iria atingir. E não pensaste duas vezes? E agora vens-te fazer de vítima? Eu não pensei. Eu não te queria magoar. Consegues dizer-me o mesmo? Nem toda a gente reage da mesma forma. E desculpa. Desculpa se eu não consigo ser tão racional como tu, ou ser a namorada que tu querias que eu fosse. Mas eu tento. Todos os dias. Mas nunca nada é suficiente para ti, pois não? E eu estou cansada. O que é que tu queres dizer com isso? Queres fazer o que é que queres acabar? Não sei. Queres acabar? Não. Tu és feliz. Tu és feliz comigo. Sim. Eu amo-te. Eu gosto de ti. Eu sou muito feliz contigo. Sério, só tu? Ai, eu nem quero saber qual é que é a próxima aventura. Podia ser contigo. Sabes que eu não posso. Mas eu sei que tu querias. É, mas eu agora tenho responsabilidades. Já não posso andar por aí a viajar o mundo. Eu sei. Eu sei. Não, bebe. Vai-te fazer bem. Tu sabes que eu te apoio independentemente de tudo. Eu sei. Sabes quem é que eu vi no outro dia? É tua avó. Oi. E então? Ela fez perguntas sobre o casamento, filhos. Pois. A minha avó acha que isto ainda funciona como no tempo dela. Que lá porque as pessoas se casam já têm que estar a pensar em ter 3 ou 4 filhos. É. Mas eu gostava, sabias? Mas pronto. Com todo o tratamento do André é mais complicado. Mas se é isso que tu queres, não podes desistir. Tens razão. Mas e tu? O quê? Não queres ter filhos?
Eu acho que nunca pensei nisso. Não sei. Sabes, eu acho que tu... Tu ias ser uma boa mãe. A sério. Mas olha... É a vida, não é? Uns querem tanto e não conseguem e depois... Bem, depois não importa. Tu importas se eu te deixar aqui um bocadinho sozinha? Não. E achas que dá azar ver o noivo antes do casamento? Não, vai lá. Não saias daqui. Para. Prometemos não discutir hoje. Uf, não fiz nada de mal. Desculpa. Eu mereço mais. Nós já tentamos tudo. Isto não funciona. Diz porque eu falei com uma desconhecida. Não, Francisco. Isto porque não há remédio para algo que já morreu. Nicole. Nicole. Tens razão. Mas e tu? Não queres ter filhos? Estou? Eu queria saber informações sobre o processo de adoção de crianças, por favor. Não, eu estou solteira. Mas eu tenho condições. E acha que era possível agendar uma visita? Ok. Voltarei a entrar em contacto então. Obrigada. Tu estás... linda. Maravilhosa. Deslumbrante. Isso tudo. Mas eu pensava que não era suposto ver a noiva antes do casamento. Não. Não é suposto. Sabes? Eu desde pequenina... eu tenho muita admiração pelos meus pais. Eu sempre vi o relacionamento deles num pedestal. E sempre quis ter um relacionamento igual ao deles. Eu, quando te conheci, eu não sabia se tu ias ser essa pessoa para mim. Mas eu lembro-me de querer que fosses. Sabes quando é que eu tive a certeza? Nosso segundo ano de namoro. Lembras-te que eu fui despedida da revista? E tu deixaste-me ir para a tua casa. E eu chorei na tua cama, até adormecer. Yeah.
Eu acabei por acordar com o cheiro que vinha da cozinha. Tu lembras de cozinhar para mim? Eu lembro-me de tentar, sim. Foi o meu bacalhau com natas preferido. Eu amo-te tanto. Eu prometo estar sempre aqui para ti. Sabes disso? Loura, esta gente. Nós precisamos mesmo disto. Tem graça. Eu estava a pensar exatamente no mesmo. Nós não precisamos de casar. Não precisamos nada disto. Porque não há nada. Não há nada nem ninguém que nos consegue juntar mais. E tens a certeza que aguentas os meus dados culinários por mais uns tempos? Absoluta. Vou ter saudades. Isto não é um adeus. Nós vamos voltar a estar juntos. Vamos voltar a ser uma família.
Teresa. Não estava à espera de ver aqui. Eu... precisava de ver com os meus próprios olhos. Ainda não consigo acreditar. Tinha que me despedir. Não te preocupes. Ninguém sabe nada. Sebastião falava muito de ti. Ele disse-me que tu eras o filho que ele sempre quis ter. Estás bem? Como é que aconteceu? Eu preciso de saber. Por favor. Despistou-se. Cá para mim, ele estava a discutir com a minha tia. E distraiu-se. E foi logo? E ela? Ela está no hospital. Está em coma. Ainda não sabemos. Thank you.
problema. Vicente. Estás bem? Não sei. Eu acabei de sair da clínica, mas tenho meu pai ali. Não é? Vamos sentar um bocadinho. Vicente, eu quero primeiro ali. Só um bocadinho. Nada. Era do teu pai? Sim. Fica-te bem. Obrigada. Vicente, eu tenho mesmo que ir ali. Mas precisas de alguma coisa? Eu vou buscar um copo nada, d'água. Sério. Tu vais buscar o Francisco. Não, eu não preciso do Francisco. Eu chamo aqui o Francisco. Vicente! Vais ter que me desculpar, mas eu quero ir ver o meu pai, portanto... Deixa-me ir, ou vens comigo ou ficas. Está bem. O que é que estás aqui a fazer? Estou no funeral do meu pai. Do meu pai, que ele não é teu pai. És a Madalena, presumo? Sim, Catarina, sou a Madalena. Vocês não têm vergonha de estar aqui? Vergonha de estar no funeral do meu pai? Realmente não soubeste mesmo passado, cabrão que foste. Como é que tu consegues dizer isso? Como é que consegues falar assim de alguém que fez tudo por ti? Tudo por mim. Tudo por mim. Vocês são mesmo uma cambada de hipócritas. Sabes, deve ser assim uma falha das coisas à segunda mão. O meu pai... Também queres que faça de maninha mais nova para brincar contigo às escondidas? Foi a merda! Vou aonde? Vou aonde? Ficou chateado, foi? É o pior. Que eu ainda tinha esperança. E agora eu só consigo sentir que me tiraram aquilo que eu nunca tive. Um pai. Um pai que gostasse de uma filha. Um pai que amasse uma filha. O quê? Achavas mesmo que eu ia estar para aqui a dizer coisas bonitas? Eu já não tenho nada a perder. Eu sei disso. Eu só gostava de saber o que é que a Catarina e o Vicente têm aqui e o Francisco não temos. Tu querias que eu fosse diferente? Espero que estejas contente. Conseguiste o que querias. Finalmente conseguiste o que querias. Tens que te acalmar. Estás a fazer uma cena. Compreende. Está tudo bem.
Eu gostava de dar umas palavras ao meu pai. O meu pai, a vida toda foi tão bondoso, tão carinhoso com os filhos. Ele dão-nos tudo. Dão-nos mesmo tudo. Vejam só que ele até pôs-me numa clínica de malucos. Ok. Mas falamos disto depois. Depois. As aparências acima de tudo, não é, Vicente? Sempre foi assim. Mano. Lembra-te o que me prometeste? Sim, eu lembro-me e eu vou cumprir, não te preocupes. Vamos até lá fora um pouco. Sim. Vamos. Eu já percebi que vocês estão a tentar por lá fora. É óbvio. Mas agora eu tenho uma questão. Porquê é que eu tenho que estar lá fora e estes dois podem estar aqui? Catarina? O que é que estás aqui a fazer? Vocês são irmãos? Sim. Não se nota. Ah! Esqueci-me de contar-te a mais recente notícia. Catarina, a nossa maninha. Por favor. Não. Fala, Madalena. Pois agora quem vai falar aqui sou eu. Quem vai falar aqui sou eu e vocês todos vão ouvir. Porque este senhor que está aqui, este senhor que está aqui dentro morto, enganou a minha família durante anos. Traiu a minha família durante anos. Com outra mulher, até tinha outra filha. E nós aqui feitos parvos uma vida inteira. Isto é verdade? É sim, Francisco. É verdade. Uma mulher tão pacata que não faz mal a ninguém, não parte um prato. Imagina a minha cara quando eu fui à cabeleira desta cabra e vi as fotos com o meu pai. Conheces? Não, a sério, Teresa, diz-me. Conheces? Ou vais fingir que não? Tu andavas metida com o meu pai e ainda tens a lata de aparecer aqui. Cala-te! Há quanto tempo é que isto dura? Já que andámos todos a ser enganados, acho que merecemos saber, não é? 10 anos. Andávamos há 10 anos. 10 anos. Não passas de uma interesseira, não é? Tudo o que eu fiz para o Sebastião foi por amor. Ainda não tinhas percebido que só os pais já não dormiam juntos há 10 anos. Lava a tua boca para falares da minha mãe. Sebastião. O Sebastião era um porco. Francisco, o meu pai não era porco nenhum. E quer queiras que não, ele amava a minha irmã. E nós éramos felizes. Vocês eram felizes. Eram felizes enquanto chovia o dinheiro. Foi por causa disso que te aproximaste de mim. Querias mais um bocadinho. Não acredito que Sebastião e tu com um filho destes. Anda, Teresa. Metem-me nojo.
acontecido quando a cara se faz tão saber como é que... Eu não sabia que era o mesmo Francisco. Eu não sabia. Prometo-me que não sabias mesmo. Sim. Nunca te faria uma coisa dessas. Eu conto tudo. Apaixonei-me pelo meu irmão, Teresa. Estás a perceber? Estás a ideia do que eu estou a sentir? Era filho dela. Estávamos numa relação. O que eu faço agora? Sabes o quanto isto me custa? Estávamos numa relação. O que eu faço agora? Não sei. Nós vamos resolver isto. Com o tempo. Ok. Porquê é que não me contaste? Francisco, eu estava internada numa clínica. E estiveste sempre na clínica? Não, mas foi por isso que eu fui lá parar. Não percebes? Não foste a casa depois disso? Olha, eu tentei contar-te, está bem? Não quero saber. Devias ter tentado mais. Por ti ias acreditar muito em mim, não é? Poupa-me, Francisco. Contaste à mãe, certo? Sim, eu contei logo à mãe, mas ela não me ligou nenhuma, não percebo, ela não me queria ouvir, não... Espera aí. Tu deixaste a mãe passar por isto tudo sozinha? Eu? Eu deixei a mãe passar por isto tudo sozinha. Tu tens noção do que é que eu passei? Eu fui levada à força para uma clínica, Francisco. Eu todos os dias era sedada. Havia vezes que eu nem raciocinava, eu nem sabia onde estava. Eu perdi a quantidade. Eu às vezes estava tão dormente que eu babava-me toda e tu estás-me a dizer isso. Fazia ideia. Não sabia que tinhas passado por isso tudo. Uf. O pai era o que era e... Não sei, acho que... Passei a vida toda a fazer vista grossa às atitudes dele. Quando, no fundo, só não queria perceber o óbvio. O pai. O pai que enganou a mãe durante 10 anos. Eu digo-te uma coisa, Francisco. Nós sofremos. Mas a mãe sofreu tanto. Imaginas o que é ser constantemente rebaixado. Ser tratado abaixo de cão. Claro que não, não é? Homens como tu. Isso não acontece. A mãe parecia uma empregada. Fazia tudo o que o pai queria. Isto parecia florzinhas, Francisco, mas não é, nem nunca foi. E tu achas que para mim era? Achas que é fácil
Está sempre a tentar agradar alguém que no fundo não se importa assim tanto connosco. Francisco, e se a mãe não sobreviver? Ela vai sobreviver. Está bem, e achas que eu não quero que ela fique bem, mas... sei lá, se acontecer alguma coisa, nós temos que começar a pensar nisso. Temos que começar a resolver as coisas. Calma. Uf, vai ficar tudo bem. E o que é que fazemos? Fazemos o que os irmãos fazem. Apoiamos-nos um ao outro. Não estás sozinho. Eu sei que vocês não querem dizer. Depois de tudo o que ele fez, seria um pouco hipócrita da minha parte, não achas? Tens razão. Mas não foram só coisas más. Pensem no que a vossa mãe faria se estivesse aqui. Eu sou a vossa Madalena Fora. Nós vamos encerrar a cerimónia. Vamos dar ao meu tio um fim digno. Este é o anjo do pai a vida toda. Merece despedir-se. Vamos? Vai andando, chão. Falar? Depende. Vais-me dizer o que já disseste? Posso-me sentar? Eu devo-te um pedido de desculpas. Não devia ter dito aquelas coisas. Mas descobrir isto tudo no funeral do meu pai não foi fácil. Francisco, eu também descobri muita coisa no dia do funeral do meu pai. Eu sei, eu sei. E eu imagino que se não foi fácil para mim, também não foi para ti. Mas eu devo-te um pedido de desculpas. Só te quero dizer que, independentemente de tudo, amo-te muito. Sabes que nós somos irmãos? Tecnicamente. O que é que vamos fazer agora? Não sei. Há tanta coisa que eu queria fazer agora. Que tal esquecer isto tudo? Esta merda toda. Passei demasiado tempo preocupado com o que os outros pensam de mim. Mas agora acabou. Desculpas. Achas que mereces?
Eu acho que sim. Não achas? Talvez. Vamos tentar que isto resulte.